Boa tarde, sejam bem-vindos. Começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal, entrevista coletiva, feita por estudantes de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de segundo e terceiro semestre, Fabrini Bartz, Lucas Canever e Rafael Zanotti. No apoio pelas redes sociais estão Bruna Portela, Sofia Livones e Tainá Costa. Hoje contamos com a presença da nossa colega de primeiro semestre, Maite, desculpe, Dalsoglio, e das nossas colegas de jornalismo da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Bruna Ribas e Maria Clara Mendes. O nosso entrevistado de hoje é o Andrei Neto. Ele trabalhou na Gazeta Mercantil, no jornal Zero Hora, e em 2018, e até 2018, ele foi correspondente do Estado de São Paulo, em Paris. Ele é formado na FAMECOS, e a sua cobertura de maior destaque até agora foi a Guerra Civil na Líbia, em 2011. Boa tarde, Andrei. Muito obrigado por estar aqui hoje. Boa tarde a vocês pelo convite. É um prazer. Nós que agradecemos. Então, vamos começar aqui. Queria saber como é que está sendo a fase de pré-lançamento do Headline agora nessa época de pandemia. Então, legal vocês começarem por isso. Mostra o interesse que, de repente, o Headline já está começando a gerar. O Headline é um projeto que começou a ser feito há bastante tempo. Em novembro de 2018, eu e um grupo de jornalistas, na maior parte correspondentes internacionais também, nós começamos a trabalhar full time na criação de um novo veículo de mídia, que na verdade acabou se transformando rapidamente em um projeto de plataforma de jornalismo independente, ou seja, uma espécie de portal do jornalismo independente no Brasil. Esse projeto já está pronto, a primeira versão do Headline. Claro que um projeto 100% digital, ele continua evoluindo ao longo do tempo, com novos features, com novas versões, etc, etc. Mas a primeira versão está pronta e ela deveria ter sido lançada no final de abril, início de maio. Mas em função da pandemia, quando a pandemia mostrou a sua cara no final de fevereiro e início de março, a gente entendeu rapidamente que não seria possível lançar o Headline, ou pelo menos as condições não seriam as melhores de lançar o Headline. O site e todas as suas vertentes, digamos assim, não seria possível lançar no meio de uma pandemia e no meio de uma crise econômica sem precedentes. Então, a gente, por razões de organização e também de business a rigor, a gente optou por pré-lançar o Headline, por criar uma espécie de pop-up, tirando do Headline um pequeno pedaço do conteúdo que nós vamos ter no nosso site, que são os vídeos que a gente chama os curtas headline, né, os short videos do headline, que são um formato novo na imprensa brasileira. Acho que você já viu eventualmente iniciativas aqui e ali de entrevistas ou pequenos vídeos para redes sociais, mas ninguém tornou sistemático ainda esse tipo de vídeo analítico de entrevista com grandes nomes que trazem para as redes sociais conteúdos que normalmente estão confinados em sites de informação. Então, a ideia é levar para redes sociais conteúdo jornalístico de alta qualidade, com fontes fidedignas, credíveis, que tenham o que dizer, que tenham análises pertinentes para fazer na sociedade e que a gente ajude a inundar as redes sociais, na verdade, de conteúdo cheio de significado, cheio de importância. E ocupando, de certa forma, esse terreno, que é um terreno abandonado ao fake news, abandonado às informações rápidas, aos despachos de agências ou a conteúdos de infantilizados, e que não contribuem para o debate público. Então, a ideia foi levar um pedacinho do headline para as redes sociais. Mais tarde, a gente vai chamar esse público que começa a nos seguir nas redes sociais, chamar para o nosso site, para os nossos aplicativos. Então, como vocês podem deduzir, é não só uma iniciativa de jornalismo, mas também uma iniciativa de marketing, de lançamento, de pré-lançamento do Headline, que está em curso, né? Por enquanto, a gente não está fazendo nenhum tipo de publicidade, nenhum tipo de promoção, nenhum tipo de impulsionamento em redes sociais. É tudo absolutamente orgânico. Os movimentos têm se dado por iniciativa das fontes que a gente ouve, do público que tem gostado do conteúdo. E vai continuar assim por um tempo, porque a gente pretende continuar testando o conteúdo nessas próximas semanas.
e lançando novos derivados dos short videos nas próximas semanas. Eu não vou entrar em detalhes, ou posso até entrar em detalhes aqui sobre alguns dos planos, mas enfim, deixo para vocês aí a próxima pergunta. É, justamente sobre isso, Andrei. Além desses vídeos, short vídeos, como tu falou, o headline curtas, quais outros projetos vocês têm para vocês pretendem implementar assim que lançarem o headline? Cara, sem falsa modéstia e sem querer parecer megalomaníaco, o headline é um projeto muito completo, muito complexo também, é um projeto amplo e que vai sendo lançado a cada 2 ou 3 meses, a gente vai lançar coisas novas durante 2 ou 3 anos, tá? Então, é um projeto que tem um extenso mapa do caminho, um extenso roadmap, né? E que vai vir a público aos pouquinhos ao longo desse período. Nesse primeiro período, nesse período de pandemia, nesse período de crise, a gente vai focar nos vídeos, nos short videos, né, nas entrevistas curtas para as redes sociais. Em breve, a gente vai lançar a nossa primeira newsletter, consolidando esse conteúdo das redes sociais que muita gente não vê, porque acaba não cruzando em função dos algoritmos, né? A gente vai começar a oferecer isso via newsletters. É muito provável, na verdade, a gente já tem alguns pilotos em andamento que a gente lance nas próximas semanas, ou pelo menos nos próximos aí 2 meses, o primeiro podcast do Headline. Enfim, tem a landing page, a nova landing page do Headline, ou seja, a nova página de apresentação do projeto, ela deve entrar no ar, pelo que eu imagino, final de junho, início de julho, já trazendo mais detalhes do projeto. Já explico por que a gente não trouxe muitos detalhes do projeto até aqui. Então, trazendo mais detalhes do projeto, trazendo conteúdos que a gente já fez até aqui, a gente já fez muito conteúdo de testes, na verdade, conteúdos que não foram publicados, que são inéditos e que vão ser publicados ainda. Enfim, tudo isso em fase de pré-lançamento. O lançamento é só no segundo semestre, uma data que a gente ainda vai marcar, e aí sim vem o site do Headline, vem a página de live do Headline, que não é exatamente o que vocês podem estar imaginando quando se fala em live. Hoje as pessoas associam as lives de redes sociais. Enfim, vem uma série de novas coisas no segundo semestre, mas sobre essas coisas eu vou falar pouco. A respeito do pré-lançamento em si, vocês devem ter percebido que a gente comunicou super pouco a respeito do que é o Headline, o que pensa o Headline, qual é o manifesto do Headline, quem faz parte do Headline, como o Headline é financiado, etc, etc. Porque a gente está numa fase em que a gente não quer, digamos, contaminar a primeira audiência do Headline pelas informações que a gente vai publicar a respeito do que é o Headline, de como nós somos, de quem nós somos, etc. A gente quer colher primeiro as primeiras impressões das pessoas para saber o que elas estão achando do conteúdo, qual é o público que se interessa por esse conteúdo. Enfim, tem algumas constatações já em curso que são muito legais. Por exemplo, a gente tinha imaginado atingir um público-alvo específico na opinião pública brasileira, e me parece que é exatamente esse público-alvo que está se sentindo atraído pelos vídeos, pelos short vídeos. Andrei, exatamente então, isso que eu queria te perguntar. São interessantes. Vamos lá. Exatamente isso que eu queria saber. O Headline, ele tem os fundadores tanto na Suíça quanto na França, mas eu queria saber, vocês vão fazer bastante também conteúdo para o povo? É, exatamente. Vocês vão fazer conteúdo para o Brasil também, bastante conteúdo para o público brasileiro, então? Na verdade, o conteúdo é para o público brasileiro. A gente, nós estamos aqui, eu estou falando de Paris por enquanto, mas a redação do Headline, ela vai ficar no Brasil. Aqui na França vai ficar uma pequena redação que vai fazer a gestão do conteúdo, a edição do conteúdo internacional do Headline. E vai também coordenar o projeto em alguns aspectos, como tecnologia, por exemplo. Mas a redação no Brasil, a redação do Headline vai ficar no Brasil. E o conteúdo do Headline vai ser essencialmente um conteúdo brasileiro. A respeito de 3 grandes assuntos, poder, cultura e futuro. Poder é tudo que diz respeito a poder político e econômico no Brasil e fora do Brasil. Então, o internacional entra em poder. Cultura é tudo que vocês imaginam. E também a gente pretende ter um olhar atento para a cultura independente e para manifestações culturais que são pouco cobertas pelo mainstream do jornalismo, né?
E em futuro entra tudo o que diz respeito à tecnologia, à sociedade e à sustentabilidade. Então, a ideia é que a gente se concentre nessas três grandes áreas que, na verdade, concentram muito mais assuntos do que a gente imagina, né? André, agora... Desculpa. Oi. Pode continuar. Não, vai em frente. Não, agora que tu citou sobre as manifestações culturais, enfim. Em 2016, em julho de 2016, nos arredores de Paris, um homem negro de 24 anos, chamado Adama Traoré, foi preso em uma delegacia e a causa da morte dele ainda é incerta, mas a família, perito que foi contratado, diz, né, aponta que ele foi morto por agressões de policiais. A Headline conversou recentemente com a Assa Traoré, que é uma ativista negra e irmã do Adama. E ela comentou nessa entrevista de vocês que as últimas palavras dele foram "eu não consigo respirar", como foram as de George Floyd, dia 25 de junho, em Minneapolis, Minnesota, né? Que foi o que está desencadeando uma série de protestos nos Estados Unidos e agora no mundo. Como é que o assassinato de George Floyd está refletindo em Paris e no resto da França? Então, pois é. Assassinatos como esse do George Floyd e do Adama Traoré são muito mais frequentes do que a gente imagina, né? Eles acontecem no mundo inteiro, casos de violência policial que não são flagrados por câmeras, infelizmente, são muito mais frequentes do que a gente imagina, inclusive no Brasil. A gente sabe o quanto isso é grave no Brasil. A diferença é que essa detonação da cólera social, digamos assim, nos Estados Unidos foi impulsionada pela divulgação desse vídeo, que é um vídeo, um documento histórico super importante na luta antirracista e na luta pelos direitos civis nos Estados Unidos. Aqui na França, essa mesma luta já existia e vem de uma forma, eu diria, muito forte, muito determinada de parte da Traoré, a irmã dele, do Adama, desde 2016, como você lembrou. Eu estou escrevendo agora, inclusive, eu já escrevi na época do Estadão uma longa reportagem a respeito de violência policial na França e do caso Adama, e agora estou escrevendo uma reportagem para Piauí, que vai sair na Piauí agora nos próximos dias, a respeito também, esperando o momento em que essas reportagens vão passar a sair no Headline, na verdade. E esse assunto é um assunto profundamente tocante, porque essas violências policiais, como eu falei, elas acontecem todo dia e elas não ganham a visibilidade da imprensa que elas deveriam ganhar. Então, é importante que nos casos emblemáticos, pelo menos, elas ganhem a importância, a relevância, a atenção da mídia que a gente deve conceder a esses casos. Aqui na França, a morte do George Floyd foi uma faísca a mais nesse barril de pólvora que já existia e que há muito tempo vem se arrastando, né? As autoridades francesas hoje, ontem, na verdade, decidiram alterar alguns padrões de comportamento da polícia, alguns tipos de gestos de imobilização, por exemplo, vão ser proibidos daqui para frente, etc. Ora, por que isso agora? Por que isso mudou? Mudou por causa de George Floyd, mas o caso Adama Traoré já estava aí. Ele foi dominado e asfixiado pelo peso de 250 quilos de três homens, de três policiais, né? Por que só agora o poder público toma iniciativas, né? Quer dizer que a voz da cólera social precisa ser tão forte assim para que o Estado, de fato, haja contra a violência policial? Então, só para encurtar a resposta, amanhã vai haver uma manifestação. Tem um bebezinho chegando aqui. Não, na verdade, não é muito um bebezinho. Aí, essa é a Clara. Então, tem uma manifestação marcada para essa quarta-feira e tem uma segunda manifestação marcada para domingo já, e a gente imagina... Que é comida. Reivindica para eles ali, ó. Tá bom. É o que acontece no home office, né? É. Não, sem constrangimentos. Desde o cara da BBC, aquele, ninguém mais tem constrangimento de mostrar os filhos num live, né? Essas duas manifestações são manifestações aguardadas, digamos assim, pelos segmentos, pela parte negra da opinião pública e de outras origens também.
e aia, esse é o vídeo. E é possível que ele venha a ser um movimento maior do que esse movimento que foi mais ou menos espontâneo, realizado na terça-feira da semana passada, uma semana. Isso foi espantoso, porque ele mostrou o poder dessa mobilização, que vai muito além da compreensão que nós, jornalistas, costumamos ter quando estamos sentados dentro de uma redação. Esse movimento foi um movimento impressionante e que mostra que, na verdade, quando a gente ignora um assunto, esse assunto pode estourar nas nossas caras, né? Isso aconteceu em junho de 2013 no Brasil e isso está acontecendo agora de novo nos Estados Unidos e aqui na França. Andrei, em novembro de 2018, aí na França, teve o movimento dos coletes amarelos, né? E que eles protestavam contra o aumento da taxa de combustível no começo, né? Principalmente, depois se alastrou para outras causas. E foi um movimento que durou bastante tempo. Eu gostaria de saber, tem alguma semelhança, dá para perceber, entre esses protestos, claro, com causas diferentes, mas tem alguma semelhança entre os protestos de 2018 com os protestos de 2020 agora? Eu diria que a semelhança dos protestos é o ponto comum é o fato de que grandes fatias da população sentem-se profundamente desamparadas em relação ao poder público, né? Durante tempo demais, governos numerosos demais ignoraram segmentos importantes demais da opinião pública de seus países, né? Isso aconteceu na França, isso aconteceu no Reino Unido, com o Brexit é muito a expressão disso, isso aconteceu na Espanha com os indignados, isso aconteceu no Brasil durante toda essa crise política iniciada em 2013, isso acontece nos Estados Unidos agora. Para mim, o fio condutor entre uma coisa e outra é o fato de que os governos se distanciaram dos anseios de grandes setores da opinião pública mundial nos últimos anos. Isso é grave demais. Isso é um barril de pólvora também esperando para explodir. Mas são movimentos do Gilets Jaunes, esse movimento antirracista, profundamente diferentes, na verdade. O Gilets Jaunes é um movimento populista. É um movimento populista de marcado pela presença forte de movimentos de grupos e grupúsculos de extrema-direita e de extrema-esquerda. E ele tem como objetivo, ele tem uma raiz, ele tem uma natureza revolucionária, ele queria derrubar o governo de Emmanuel Macron, o que profundamente antidemocrático em si, né? Então, é preciso também estar atento à forma como os movimentos de rua acontecem e por que grupos eles acabam dominados, porque essas grandes camadas da população que estão se sentindo desamparadas hoje podem, com alguma frequência, acabar instrumentalizadas por grupos de interesse pequenos, mas muito, muito, digamos assim, fortes na sua capacidade de mobilização, e essas mobilizações podem resultar em coisas negativas, né? Eu fico feliz que o movimento do Gilets Jaunes tenha acabado, porque, francamente, era um movimento perigoso para a democracia, não só da França, mas da Europa e do mundo inteiro. Andrei, a gente tem uma pergunta aqui da audiência, da Amanda Gorziza. Agora, na pandemia, quem não utilizar a máscara no metrô de Paris será multado. Entretanto, desde 2010, existe uma lei que proíbe mulheres usarem niqab, véu muçulmano ou burca nos mesmos metrôs. Qual foi a repercussão desse tema contraditório na imprensa francesa? Quase nenhuma, quase nenhuma. Essa é uma contradição francesa chocante. O Estado se sente apto para determinar quando alguém não pode cobrir o rosto e quando alguém deve cobrir o rosto, né? Isso é uma demonstração de digamos, intrusão excessiva do Estado nos hábitos das pessoas. Não foi esse paradoxo, não foi abordado, e é um paradoxo que está aí, tá, merece reportagem. Eu não li, pelo menos, nada relevante a respeito dessa contradição entre a coibir segmentos da população de se vestir como querem e a obrigação de usar máscaras. Por outro lado, é preciso não ser ingênuo, e a França aprendeu ao longo do tempo a ser menos ingênuo em relação ao respeito à cultura, né? É importante, é super importante respeitar as culturas e respeitar a liberdade religiosa, mas não sejamos ingênuos
à medida em que essa liberdade religiosa, na verdade, ela frequentemente é exercida em detrimento da liberdade, por exemplo, de expressão das mulheres e da liberdade de escolha e da liberdade de gênero, né? Ela as vestes islâmicas, os véus islâmicos são frequentemente usados de forma impositiva, são usados impostos, são impostos pelas famílias, impostos pelo patriarcado, impostos pelos pais, pelos irmãos, pelos maridos, às mulheres. Então, não sejamos ingênuos de achar que tudo são flores na questão das vestes islâmicas. Andrei, a gente... Opa, pode ir. Vai, pode ir. Você tá percebe bom, então. Que há... Andrei. Surgiu um delay. Vamos lá, eu vou coordenar. Primeiro, você. Ah, quem é você? Não, tem como apontar, gente. Vai lá. A diferença entre as manifestações internacionais para as manifestações brasileiras? Você diz as manifestações sobre racismo? Isso, as atuais. Eu acho que a primeira diferença é o fato de que as manifestações atuais no Brasil não são verdadeiramente sobre racismo, elas são mais contra o autoritarismo do governo e, de uma forma mais difusa ou menos clara, manifestações contra o racismo. Eu ainda estou esperando que o Brasil se levante contra o racismo como deve se levantar. Num país profundamente marcado pela relação de Casa Grande e Senzala, num país em que pretos e pardos são a maior parte da população e que em um país em que esses pretos e pardos têm muito menos acesso à educação, muito menos acesso à moradia digna, menos acesso ao saneamento básico, à educação de qualidade, etc., me surpreende que essas comunidades, esses segmentos da população ainda não tenham se levantado. E no dia que esses segmentos se levantarem, eu acho que todos nós que estamos aqui, e coincidentemente somos todos brancos, que nós devemos estar no meio dessas multidões com cartazes, também compartilhando essa luta e compartilhando desse sofrimento que marca essas populações há tanto tempo. Andrei, a gente viu que lá no início da entrevista você falou bastante a respeito das redes sociais, né? E a gente sabe que as mídias, elas estiveram bastante presente e causaram bastante impacto na Primavera Árabe, por exemplo. E isso está voltando muito agora com os protestos atuais. Então, qual é a importância de toda essa mobilização nas redes sociais e qual a importância da comunicação nesse momento? Olha, eu diria que as mídias sociais vieram para ficar, elas são um game changer, né? Uma mudança brusca nas relações entre a opinião pública e a imprensa tradicional, né? A imprensa mainstream, ou seja, a indústria da mídia, e eu acho que essa intervenção, essa desmediação, como se diz em algumas línguas, né? Esse fim da mediação forçada entre a mídia tradicional e a opinião pública é uma boa coisa que as pessoas tenham o direito de se expressar. Ao mesmo tempo, me preocupa muito a forma como nós nos apropriamos das mídias sociais, da forma rasteira, violenta, agressiva, cheia de ódio com a qual a gente se apropriou das redes sociais. Na verdade, isso demonstra uma profunda falta de educação de grandes setores das nossas opiniões públicas, não só no Brasil, mas de outros países também, e do despreparo delas para a palavra, do despreparo delas para a expressão, né? A expressão pública deveria ser alguma coisa que as pessoas deveriam zelar, né? É a imagem pública das pessoas que está sendo expressa. Então, quando as pessoas expressam racismo, como aconteceu com aquela influencer, ou quando as pessoas expressam ódio, expressam, enfim, todo tipo de desprezo pelo próximo, isso me preocupa muito. Agora, daí a criminalizar as redes sociais, eu acho uma imbecilidade. É como falar mal da TV. A TV é só um veículo, né? Um veículo que pode ser um veículo da nossa inteligência e um veículo da nossa imbecilidade, assim como as redes sociais. Então, acho que a gente precisa pressionar os gigantes da internet, Google, Facebook, etc., etc., para que eles tenham standards mais altos na gestão do conteúdo e que não tenham pudores em suprimir conteúdos que manifestam ódio, que manifestam intolerância radical e que abalam as nossas democracias, né? Agora, daí a cair num excesso de vigilância ou numa recriminação das redes sociais, comigo não, eu não entro nessa.
Então, Andrei, a minha pergunta ela também traça um leve paralelo com os protestos da Primavera Árabe. Uhum. E é sobre protestos de um modo geral. Qual você acha que deve ser a posição do jornalista quando ele está cobrindo ondas de protesto? Essa é uma pergunta delicada para a qual eu não tenho uma resposta absoluta, né? Existem... Eu vou me deslocar aqui, me avisem se cortar, tá? Só procurando um lugar melhor para a gente conversar. Essa é uma pergunta delicada para a qual eu não tenho a resposta absoluta, porque eu não acho que exista uma resposta pronta, né? Existem veículos de informação que se sentem melhor na posição, digamos assim, de quase que de militantes, né? Que exercem o jornalismo de uma forma muito mais militante, de uma forma muito mais aberta no que diz respeito ao que as opiniões que expressam, né? Existem outros veículos, e eu acho que o Headline vai se situar entre eles, que se sentem menos confortáveis na ideia de adotar uma posição dogmática pró ou contra um governo, ou pró ou contra isso, ou pró ou contra aquilo. Na verdade, um dos objetivos do Headline, e é uma das expressões da minha forma de ver o jornalismo, na verdade, é que a gente tem de contribuir para despolarizar o debate público, né? A gente tem que contribuir para o diálogo social, contribuir ouvindo lados diferentes dentro do espectro democrático. E eu acho que, dizendo isso dentro do espectro democrático, eu digo muita coisa. Então, discursos de ódio, discursos de militância autoritária, tirânica, etc., etc., esses discursos não podem ter espaço nenhum. Eles vão ter espaço em veículos de fake news, em veículos de opinião e de militância político-partidária, mas não dentro do jornalismo, a meu ver. Então, quem sou eu para dizer como um veículo de informação deve ser? Eu acho que veículos mais opinativos, eles têm o seu espaço, Antagonista, Cruzoé, Veja, Intercept, de certa forma, eles têm um espaço e eles têm uma importância, uma relevância social grande. Veículos liberais, como a Folha de São Paulo, como outros, tem um papel importante de articulação do diálogo social, eu diria, que é um papel relevante, e eu sinto falta de veículos que sejam progressistas e que tenham essa mesma abertura ao diálogo de segmentos diferentes da inteligência do país. Então, veículos progressistas que venham a ouvir todos os lados, que dialoguem com setores diferentes da sociedade, eu acho que eles vão ser muito bem-vindos quando se consolidarem. Tem várias iniciativas independentes que têm esse perfil. Eu gostaria que elas fossem mais conhecidas do que são, na verdade. Andrei, em algumas cidades houveram casos de violência e vandalismo durante os protestos. Isso tem acontecido aí em Paris também, ou não? Houve, naquela manifestação de 2 de junho, houve violência, houve depredações e tal. É preciso colocar isso em perspectiva, né? O Brasil é muito influenciado pelos Estados Unidos e pela obsessão, pela preocupação obsessiva com a propriedade e tal. Acho que a primeira preocupação tem de ser com a vida e tem de ser com a integridade física das pessoas, de manifestantes e de policiais, não só de manifestantes e nem só de policiais. Então, a primeira preocupação tem de ser com a vida e com a integridade física das pessoas. A segunda preocupação tem de ser uma preocupação com o patrimônio. A França tem uma cultura de manifestação que é diferente de outras culturas, é diferente da cultura americana, é diferente da cultura brasileira. Quando se manifesta, a violência política é muito mais presente. E não é à toa que é o país da Revolução Francesa. Ela aconteceu porque é um povo que tem essa característica de manifestar a sua cólera social através da violência. Mas veja bem, a violência política é um recurso político. A violência faz parte dos recursos políticos. Ela faz parte do recurso de governos de extrema-direita ou de extrema-esquerda, por exemplo, que massacram opositores, eventualmente, e isso é negativo. E ela faz parte também da cólera social quando segmentos da opinião pública não são ouvidas, quando o sistema, digamos assim, ele está tão fechado, ele está tão dominado por outros segmentos minoritários da opinião pública que a violência vira a única forma de expressão da sua cólera. Então, recriminar a violência política é uma ignorância política. A violência política faz parte da ciência política, ela faz parte dos estudos políticos, ela faz parte do comportamento político.
Então, é preciso compreender a violência política e é preciso minimizar a violência política para que os efeitos dela sejam os menores possíveis. Agora, que a violência política seja uma forma de expressão, eu não acho que ela deva ser coibida sistematicamente. Eu acho que ela faz parte, eventualmente, de populações que se sentem oprimidas. Só para relembrar, você que chegou agora, o Sem Estúdio, uma produção da Editorial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo da PUC do Rio Grande do Sul. E no episódio de hoje estamos recebendo o jornalista Andrei Neto, que também é um ex-estudante da Famecos, e estamos recebendo como convidados alunos da Universidade Federal do Rio de Janeiro. É, o Juremir Machado, ao ficar sabendo da entrevista, ele é professor também de jornalismo da graduação e pós-graduação, colunista do Correio do Povo e apresentador da Rádio Guaíba. Ele enviou uma pergunta aqui para a gente através de áudio, então vamos ouvir ela. Só um minutinho. Vamos lá. Prazer. Aqui, por meio deste novo canal, e a questão é a seguinte: como é que está a imagem do Brasil aí na França depois de tudo isso? Manipulação de dados, manifestações contra as instituições, presidente da República participando de tudo quanto é tipo de aglomeração, ainda tem algum resto de imagem positiva do Brasil? O que estão pensando de nós neste momento em que nós parecemos estar meio à deriva? Um grande abraço, Andrei. Bom, eu teria dado um abraço para o Jeremi se ele estivesse aqui pessoalmente, mas fica o meu registro aqui do abraço, Jeremi. A imagem do Brasil no exterior, né? A imagem do Brasil na França, eu acho que importa menos. A imagem do Brasil no exterior importa muito. As pessoas não têm a dimensão do quanto é importante a imagem de um país no exterior, na verdade. A imagem do país significa emprego, renda, riqueza, significa desenvolvimento, significa menos miséria, menos fome, significa menos mortes por saúde ineficaz, etc. Por quê? Porque significa mais comércio exterior, significa mais divisas, significa mais fluxo de riquezas, etc., etc. Então, a imagem do país no exterior é muito mais importante do que grandes segmentos da opinião pública brasileira pensam, né? Se você falar com alguns setores aí próximos do bolsonarismo, por exemplo, eles estão um pouco se lixando para a imagem do Brasil no exterior, e isso é uma catástrofe. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é: a imagem do Brasil no exterior nunca foi tão ruim, pelo menos não no meu tempo de vida. Eu nunca vi um momento em que a imagem do Brasil fosse tão ruim. Dias atrás eu fui convidado, isso acontece com alguma frequência, de ser convidado em canais de TV franceses aqui para falar da realidade brasileira, e eu percebi que as pessoas no estúdio me faziam perguntas e me olhavam com pena. Me olhavam, faziam olhares de pena, olhares de lamento, em relação ao que eu estava dizendo. E eu diria que a imagem do Brasil hoje é essa, é desoladora. É a imagem de um país em queda livre, um país que não entendeu a sua dimensão, que perdeu o seu rumo, que perdeu o seu trilho e que precisa reencontrar o seu trilho. E veja bem, eu estava falando hoje de manhã isso. É a imagem de um país que escolheu esse caminho. Não é a imagem de um governo autoritário que arrasta uma população para um desgoverno. É a imagem de um país que, democraticamente, por via eleitoral, majoritária, escolheu esse caminho. Então, é uma população que está sendo vista assim. Não é um governo. Não é um grupo de tiranos. Não é um grupo de militares. Não. É um povo. Isso é grave. Né? Andrei, tu falou agora sobre essas questões da imagem do Brasil no exterior. E aqui no Brasil, a imprensa está sendo muito criticada durante a pandemia e por várias áreas, né? E inclusive pelo presidente da República, que já chegou a chamar a imprensa de alarmista
E já chegou a ser dito aqui no Brasil que os jornalistas deviam ser leves e dar boas notícias. Eu queria saber como é que está sendo a postura da imprensa francesa durante a pandemia. Em primeiro lugar, não cabe ao presidente da República ser o ombudsman da imprensa, né? Ele tem todo o direito de manifestar suas opiniões a respeito da imprensa e de ser crítico. Os seus apoiadores têm todo o direito de manifestar suas críticas. A imprensa brasileira é profundamente marcada por defeitos. As direções dos veículos de informação, elas são corresponsáveis pelo tamanho, pela profundidade da crise política no Brasil. Então, é uma imprensa impassível de crítica, e eu acho que todos nós devemos exercitar a crítica sobre a imprensa brasileira. Dito isso, a crítica feita pelo Bolsonaro e pelos seguidores do Bolsonaro é rasteira, uma crítica pobre, miserável, na verdade, que não tem nenhum tipo de lastro na realidade, né? Uma crítica que acusa os veículos de informação de serem de fake news e acusa e defende os veículos de fake news como se fossem verdadeiros. Então, é um troço absolutamente paranoico e esquizofrênico. Sobre a cobertura na Europa, na França em particular, na Europa, da pandemia, eu acho que isso varia de país para país. Existem imprensas que são mais duras com poder, imprensas que são menos duras com poder, e a imprensa francesa é uma imprensa muito dura com poder, sempre foi. Uma imprensa que realmente massacra o poder a cada governo. E não foi diferente agora, durante a pandemia, foi muito duro. Se vocês olharem os números, a França tem, se não me engano, o quinto maior número de mortes por milhão de habitantes na Europa. A Europa foi o continente mais atingido. E Itália, Reino Unido, acho que já passou a Itália, na verdade, em mortes por milhão, ou talvez não, talvez seja Itália, Reino Unido, Espanha, provavelmente Suécia já, e depois a França. Então é só o quinto país em mortalidade por milhão de habitantes, que é o grande parâmetro de comparação, né? O parâmetro de comparação não é o número de casos, nem o número de mortes, é o número de mortes por milhão de habitantes. Então, não é claro que 30 mil mortes que aconteceram aqui são uma catástrofe humanitária, mas é uma catástrofe humanitária que aconteceu em vários países do mundo. E aqui aconteceu em menor medida do que em outros países europeus. Mas nem por isso a imprensa aliviou nem um segundo para cima do governo. Ela foi muito, muito, muito dura. E se a imprensa brasileira tivesse sido um pouco dura, como a imprensa francesa foi em relação ao governo Macron, se a imprensa brasileira tivesse sido tão dura em relação ao governo Bolsonaro quanto foi quando a imprensa francesa foi em relação ao governo Macron, teria sido muito mais devastador para a imagem do governo Bolsonaro. Eu acho que a gente ainda foi bastante complacente com um governo que já está com o terceiro ministro da saúde em meio a uma pandemia, né? Temos mais uma pergunta da audiência aqui, dessa vez da Ana Carolina Stobbe. Apesar de estar mais de um mês distante, o feriado francês que marca a queda da Bastilha em 14 de julho é muito simbólico. Você acredita que essa data pode ser utilizada por meio desse simbolismo para a convocação de grandes manifestações do país? Difícil dizer, eu não sei nem se as celebrações de 14 de julho vão acontecer no 14 de julho, né? O desfile militar, por exemplo, foi cancelado esse ano. Eu duvido que vá haver algum grande espetáculo, alguma grande reunião. Então, isso, por si só, já reduz a possibilidade de grandes manifestações, né? Mas eu não duvidaria que o feriado fosse usado de uma forma simbólica para que grandes manifestações fossem convocadas. Agora, é preciso que se diga que na França você não precisa de data nenhuma para fazer manifestações, né? As manifestações acontecem quase que semanalmente na França. É um país que usa as ruas todo o tempo, então pode acontecer a qualquer momento, na verdade. Andrei, falando agora da guerra civil da Líbia, que você cobriu, foi a sua reportagem, uma das suas coberturas de maior destaque. Inclusive, acho que você foi detido na Líbia, você foi preso na Líbia. Uma coisa que eu queria saber, você foi tratado de forma diferente durante esse confinamento por se tratar de um membro da imprensa?
E, juntamente com essa pergunta, você sofreu algum tipo de tortura, seja física ou psicológica? Sim. Vamos por partes, então. Sim, a cobertura da Líbia foi uma cobertura importante. Eu acho que ela marca os espíritos, porque o caso acabou ganhando uma dimensão até internacional. Quando eu saí da prisão, eu dei de cara com a minha cara e a cara do jornalista do Guardian na TV, na Al Jazeera Internacional. Então, foi bem estranho ver isso. Chegando no Brasil, em Paris, de volta, eu soube que o Estadão tinha dado manchete sobre mim alguns dias consecutivos e tudo mais. Então, não é normal que um jornalista seja o centro das atenções, e eu não me sinto bem com isso. Na verdade, tem coberturas que eu achei melhores na minha carreira do que essa. Essa é uma cobertura importante, resultou em um livro legal que eu tive o prazer de escrever, que saiu no Brasil, saiu nos Estados Unidos. Então, foi uma cobertura super importante. Agora, com um risco elevado. Eu já cobri vários conflitos armados, várias guerras e tudo mais. Síria, Ucrânia, revoluções no Egito, enfim, por aí afora. E a cobertura da Líbia foi uma cobertura intensa nesse sentido. A prisão em si, na verdade, não foi... Talvez a prisão não seja nem a palavra, porque uma prisão pressupõe um certo grau de legalidade na prisão. Não foi uma prisão legal, foi uma espécie de desaparecimento de meu e do rei Abdullahá. Nós fomos basicamente capturados pelo serviço secreto civil e depois entregues ao serviço secreto militar, que mantiveram segredo sobre as nossas prisões durante alguns dias. Então ninguém sabia dos nossos paradeiros. Sobre tortura física e psicológica, física pouca coisa, só alguma agressão, nada muitíssimo grave. Física e psicológica, diria mais psicológica do que física, houve simulação de execução. Eu não sei se vocês sabem o que é isso, mas é quando os caras agem como se fossem te matar, na verdade, né? Então, eles, em determinado momento, tiraram toda a minha roupa no meio do deserto, no gelado, e me empurraram com os olhos vendados, nu, com os olhos vendados, e eu sentia o cano da arma nas minhas costas e na minha nuca. Então, isso é uma simulação de execução. Isso é, por excelência, uma tortura psicológica grave, né, na verdade. A prisão em si também teve alguns requintes que eu vinha a compreender tempos depois, na verdade, porque você não compreende tudo no momento que isso está acontecendo. Então, eu estava numa cela que era grande, parecia confortável para uma prisão, na verdade, porque tinha alguns metros quadrados, mas era uma cela solitária, uma cela com iluminação intensa 24 horas por dia. Era tão intensa que depois, quando eu saí da prisão, eu não conseguia dormir no escuro. E essas coisas que, na verdade, configuram pequenos atos de tortura psicológica, a gente nem se dá conta na hora, porque é um caos tão grande que você não se dá conta. Enfim, teve mil ameaças de morte, teve coisas desse tipo. Então, sim, eu não, para começar, a primeira coisa, eu não gosto de navegar, eu não gosto de surfar na onda, fui preso, etc, etc. Isso já aconteceu com muitos outros jornalistas, eu não acho que isso seja mérito nenhum. Pelo contrário, isso estragou a minha cobertura. Eu preferia ter continuado a cobrir do que propriamente ter sido capturado. A segunda coisa é que, sim, isso aconteceu, isso acontece. É preciso ter muito cuidado nas coberturas de zonas de risco. É grave, pode ser muito mais grave. Existem casos de jornalistas que foram abatidos, de fixers, que são auxiliares de jornalistas que foram abatidos. Então, isso é preciso ter muito cuidado. Vocês que estão se formando agora ou saindo das faculdades e que um dia, eventualmente, venham a cobrir essas zonas de conflito, têm que ser muito, muito, muito prudentes. Né? Andrei, ainda, né, sobre as suas experiências nas coberturas de conflitos e fazendo um paralelo com... Peraí que tem um escândalo rolando aqui, deixa eu fechar a porta aqui um segundo.
Pronto. Fazendo um paralelo. Isso. Aí, fazendo um paralelo com os conflitos urbanos brasileiros, assim, com o meu olhar mais voltado até para o Rio de Janeiro, como você enxerga esse tipo de cobertura? Você acha que a maneira de noticiar esses eventos está mudando? Acho que a primeira coisa a se saber é que cobrir violência urbana no Rio de Janeiro, nas favelas do Rio de Janeiro, conflitos entre quadrilhas, conflitos entre polícia militar e enfim, grupos organizados do crime organizado, milícias, máfias, etc., etc., é tão ou mais difícil do ponto de vista jornalístico do que cobrir um conflito armado, uma guerra. É basicamente o mesmo espírito, a mesma vibe. Tem um jornalista americano que eu recomendo fortemente a leitura, ele é da New Yorker e ele já escreveu alguns livros, se chama John Lee Anderson. Esse cara, que é, a meu ver, um dos grandes jornalistas vivos hoje, um cara que me inspira e que eu tive o prazer de conhecer e já encontrá-lo algumas vezes, esse cara estava comigo, estava na mesma região que eu estive na Síria, a gente trocou muito lá, e quando eu saí para Paris, ele saiu para Londres, e semanas depois ele foi para o Rio de Janeiro cobrir, fazer uma reportagem nas favelas brasileiras. E nessa reportagem ele escreveu: eu nunca senti tanto medo na minha vida. Para vocês terem uma ideia, ele saiu do conflito da Síria, ele foi para o Rio de Janeiro e disse: eu nunca senti tanto medo na minha vida. Então, eu acho que a forma como a imprensa brasileira cobre a violência urbana, e em especial a violência ligada ao narcotráfico, ligada ao crime organizado, é uma forma superficial demais, na medida em que isso é muito mais grave do ponto de vista da segurança dos jornalistas do que parece. A gente trata com menos atenção do que deveria. Andrei, quando tu foi liberto e pôde retornar ao Brasil, em algum momento tu pensou em não cobrir mais conflitos, guerras, talvez prezar pela tua segurança? Na verdade, quando eu fui solto, quando eu fui entregue das mãos do serviço secreto líbio ao embaixador brasileiro, eu pedi ao embaixador brasileiro que interviesse para que eu pudesse continuar na Líbia. Eu não tinha a menor noção, eu não tinha realizado o tamanho da coisa, o tamanho do barulho que tinha acontecido, não tinha realizado o tamanho do sofrimento das pessoas ao meu redor. Na verdade, eu imaginava, mas eu não tinha a real dimensão. E eu estava tão impregnado do espírito jornalístico ali que o que me interessava era continuar a cobrir. E em determinado momento eu me dei conta do que eu estava fazendo e disse: cara, na verdade, talvez seja o momento de parar um pouco. Mas então, isso eu acho que responde a tua pergunta. Em nenhum momento eu pensei em não cobrir esse tipo de acontecimento e tal. Dito isso, é importante saber, é importante que vocês saibam que essas coberturas, muita gente acha que elas são viciantes e tal, elas não são viciantes, a não ser que o jornalista tenha alguns parafusos a menos. Elas acabam cativando, no sentido de tornar cativo o jornalista, à medida que a vida e morte são decididas, às vezes, por uma reportagem, são decididas, às vezes, por uma foto, são decididas, às vezes, por uma imagem. Então, o poder de intervenção de um jornalista na realidade, na vida e morte das pessoas, é muito maior numa zona de conflito. E quando você vai para uma zona dessa e você se dá conta dessa importância, você se dá conta de que você é, de alguma forma, essencial, de que não você pessoalmente, mas você jornalista, ou o jornalista é essencial nessas horas. E essa consciência da essencialidade, de quanto o jornalismo é fundamental nessas circunstâncias, ela te dá um senso de responsabilidade imenso. Então, você é muito frequente isso de você, jornalista, não querer sair dessa região, porque você sabe que a vida de algumas pessoas depende da sua presença. Então, tem um sentido missionário por trás disso, um sentido missionário. Hoje em dia é feio falar em missão, né? Eu acredito que jornalistas devem ser imbuídos de missão. Eles devem ter a clareza da missão social do jornalismo. Bem, para a gente fechar, o que significa ser jornalista para você hoje?
Eu já respondi um pouquinho agora ao responder que jornalista é ser missionário, jornalista é ser repórter, jornalista é ser editor, mas jornalista hoje em dia é muito mais que isso. As pessoas antigamente, e quando eu estava me formando, saindo da faculdade como vocês, as pessoas viam jornalista como sendo repórter ou editor, que legal ser repórter, que status bacana ser editor. Hoje em dia, ser jornalista é ser repórter, é ser editor, é ser jornalista de dados, é ser jornalista de fact-checking, é animar lives, é uma porção de outras coisas. Vocês talvez estejam no meio do furacão, né? No olho do furacão de uma crise que parece que não tem fim. Na verdade, saibam que essa crise está começando a ter fim. A crise dos veículos mainstream é só uma parte de uma mudança brutal que é a criação, a migração para o digital, e essa migração para o digital vem acontecer de uma forma bem estimulante, bem legal, através dos veículos independentes, etc. Então, eu diria para vocês que hoje ser jornalista, tudo isso que costumava ser, é muito mais do que isso hoje em dia, e ela envolve também ser empreendedor. Então, se vocês sentirem a necessidade, sentirem que estão prontos para isso e sentirem que o caminho talvez seja empreender, não hesitem em empreender, em criar novos veículos, em criar novas formas de exposição de conteúdo e de distribuição de conteúdo, porque isso também é jornalismo. O jornalismo não depende dos grandes veículos, não depende das grandes marcas, ele depende cada vez mais de grandes jornalistas, na realidade. É isso. Ok, muito bem. Mais uma última perguntinha da cobertura positiva do jornalismo, sabe? Porque a gente falou de tanta coisa complicada também. Qual é o efeito positivo do jornalismo na sociedade? O prazer que você sente, a melhor cobertura que você já fez, a sua opinião positiva sobre a cobertura jornalística? A primeira questão sobre isso, eu acho que é importante falar sobre ser positivo no jornalismo, ser construtivo no jornalismo. Acho que nós, jornalistas, pelo menos os da velha guarda e os da minha guarda, eu não me considero velha guarda porque tem outras gerações de jornalistas mais velhas do que eu, que eu respeito, que estão ativos, as nossas gerações foram muito imbuídas de um espírito de investigação, de denúncia, etc., que é essencial, que é a grande parte do jornalismo, mas que não é tudo, né? É preciso também falar com a opinião pública, é preciso dialogar com a opinião pública, e a opinião pública, às vezes, se cansa de más notícias, se cansa do pessimismo da imprensa. Então, é preciso ser mais construtivo, é preciso ser mais positivo nas nossas abordagens. E mesmo quando a gente fala de coisas negativas, é preciso buscar as soluções, ou seja, ser construtivo nas nossas narrativas, né? Existem pesquisas sobre isso. O jornal The Guardian fez um estudo e deslocou uma equipe que secretamente produziu durante um ano só reportagens que tinham um viés construtivo. E as estatísticas mostravam que os conteúdos produzidos por esse grupo eram muito mais lidas do que os demais conteúdos do jornal. Ou seja, as pessoas querem notícias positivas, tá? Essa é a primeira coisa, é preciso que o jornalismo seja mais positivo do que ele é. A segunda coisa, sobre coberturas entusiasmantes, etc., eu já vivi muitas. Eu seria incapaz de apontar qual foi a mais legal, a mais interessante, a mais desafiadora, porque cada uma dessas é uma, entende? A mais desafiadora é uma, a mais difícil é outra, a mais arriscada é outra, a mais entusiasmante é outra. Mas se eu fosse apontar uma cobertura que me sensibilizou em particular, que me tocou muito, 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 muito profundo, foi a cobertura da morte do Nelson Mandela na África do Sul. Eu estava em férias, estava na Tailândia, quando o jornal me ligou me pedindo para ir para a África do Sul, e eu disse para eles, vocês estão loucos, a África do Sul fica 6 horas de voo do Brasil e vocês estão me pedindo para sair dos confins da Ásia para ir para a África do Sul. E eu confesso que eu estava um pouco de má vontade de ir, porque era o período final das minhas férias. Eu estava num lugar super legal e o jornal insistiu, não, vai você, vai você. E aí eu fui, peguei um avião, passei muito tempo no voo.
passei pela Índia, fui para a África do Sul, cheguei na África do Sul ainda com um pouco de má vontade. Quando eu caí na cobertura mais espantosa, mais tocante que eu já fiz na vida. Na África do Sul profunda, no meio das tribos negras da África do Sul, eu descobri o verdadeiro sentido das palavras do Nelson Mandela, e isso me tocou profundamente. Então, quando você menos espera, uma cobertura pode te tocar profundamente. Ela não precisa estar na África do Sul profunda, ela pode estar do lado da sua casa, ela pode estar no personagem que você encontrou por acaso, ela pode estar numa favela, ela pode estar, enfim, ela pode estar do lado de você, na realidade. Então, fiquem atentos. O jornalismo é fabuloso por isso. Você pode estar num palácio governamental pela manhã e estar no meio de uma favela à tarde. E isso é uma das coisas brilhantes no jornalismo, na verdade. Você poder Exatamente. Dialogar com pessoas tão distintas é mágico. Exatamente. Bah, Andrei, muito obrigado pela tua presença, mas o programa de hoje vai ficando por aqui. Mais uma vez, eu gostaria de agradecer a audiência por ter nos acompanhado até aqui. Andrei, muito obrigado por ter tirado um tempo do teu dia para nos dar esse momento. Muito obrigado, em nome de todos aqui. Legal, valeu a vocês, na realidade. Na semana que vem, terça-feira, às 20 horas, nós teremos a presença da Cecília Oliveira, do Intercept Brasil. Uma boa tarde a todos.